Lindonas, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Iniciando mais um vlog, um videozinho aqui pro canal, tá? Cheguei mais cedo hoje do ateliê, que hoje é segunda, hoje é feriado, só abri até o meio-dia. Miquel só trabalhou também até o meio-dia. Então são depois do almoço, mas vamos continuar comendo o churrasco que sobrou ontem, gente, porque a gente não deu conta de comer tudo ontem, não, tá? Então, as meninas já estão na piscina, tomando banho de piscina. Hoje tem uma festinha pra mim organizar, que é a festinha de Eloá. Ela tá fazendo 11 anos hoje, que é a sobrinha, é a filha da irmã de Miquéas, né? É a sobrinha da gente. Então, já tô indo lá pra casa dela. É só a festinha assim, gente, é só entre família, só na família mesmo. E umas cinco meninas, porque vai ser tipo festa do pijama. Então vai ser tipo festa do pijama, a gente vai organizar uma mesinha embaixo na sala com bolo, com umas coisinhas. E em cima a gente vai organizar também um cantinho pra elas dormirem, brincarem, comerem, se divertirem, assistirem. Então ela pediu essa festinha do pijama, na noite do pijama, no aniversário dela, em vez de festa, né? Então convidou as priminhas, as quatro priminhas, pra dormir lá, que é a Ávila e as outras três. Então é isso, gente. Pra vocês gostem do vídeo de hoje, tá? Não é nada de faxina, nem limpeza, nem organização. É o que eu vou fazer por aqui, tá bom? E te convido a se inscrever aqui no canal, a ativar o sininho, a deixar o teu like. Tô me esforçando bastante pra postar vídeo todos os dias aqui no canal pra vocês, tá bom? Então deixa o teu like aí que ajuda muito, muito, muito. Então tudo que eu vou fazendo por aqui, eu vou gravando pra vocês, tá bom? Mas a bagunça que tá aqui. E essas meninas tudo dentro da água ainda, vê só. O sol já se pôs, foi embora. E tudo tomando banho. De noite tem bolo pra comer. Todo lugar, não é só a gente. A Sandra entrou. Ah, eu já não entrei não. Oi! Tô indo. Aí aqui, ó, tirei as loucinhas que tava ali, já comeu. Já tirei o lixinho. E tá com flash, né? Tem aquela montanha de roupa ali pra dobrar. Vou lavar aqui essa louça pra deixar a cozinha limpa. Depois que eu lavar aqui, eu vou lá pra casa de Eloá pra organizar lá a mesa, né? A decoraçãozinha lá que a gente vai fazer. Então já eu volto aqui com essa pia limpa. Tcharam! Prontinho, meninas. Já lavei aqui a louça. Não piscar de olhos. Só que não. Deixar escorrendo. E agora vou lá pra casa dessa bonita pra arrumar lá a casa dela. A casa dela. A festa. A fiesta. Deixa eu acender aqui essa lâmpada. Simbora pra lá. Pegar meu tripé pra colocar vocês de lá pra eu gravar. Enquanto eu tô arrumando. Não, meu amor. Só quando a gente for pra festa. Por que não? You think you win? Feeling fading, feeling right. It's like you never on my mind. And if I leave, say you'll be broken. You think I care? You're hurting. Begging, please say you deserve it. And baby, why you think I'm worth it? If I leave. Think I care, you're hurting. Begging, please say you deserve it. Baby, why you think I'm worth it? Então, meninas, já arrumei lá embaixo a mesinha, vocês viram? Agora a gente vai montar aqui
tipo uma cabana para as meninas dormirem, assistirem, comerem, tudo aqui em cima. Aí Mary alugou essas mesinhas, ó, para fazer uma decoraçãozinha aqui. Então, bora lá. Custa meia? Meia. Olha aí, gente. Quer aprender a fazer pizza? Isso aí no canal compartilhando conhecimento. E tem pizza também lá, é? Só a tecnologia mesmo. Mamãe, não tá com plástico. Olha aí, já tem uma pronta. Tem quanto? Já acabou de assistir pra você. Quero só ver essa pizza de Lele. Vamos ver se é boa mesmo. Ó, ó, eu mandei muito por ele. O prato. Não, não fui minha mão. As meninas aqui vai dormir. Aqui são essas. A Alice se escondendo. Vai, Alice, é para ela te ver. Miquinha. Abra a Thali também. Mamãezinho. Sogro tá aqui, ó. Olha, aqui vai ele. A gente tá esperando comer, né? Tá esperando comer. Hora da comida. Hora da comida. Hora da comida. Vai comer também, não.
dela rindo. Da minha mãe, e meu louvor será para mim constantemente. Querida, muita felicidade. Pera, meu amor.